E aí a China veio e deu um, como é que eu vou dizer, um susto no mundo, que ela conseguiu fazer uma rede que a distância total é de 4.600 quilômetros, e ela é totalmente operacional e, aliás, eu diria, é maravilhosamente funcional. Salve, meus irmãos, tudo na paz? No programa de hoje, mais uma vez aqui com o Rogério, nosso professor de física, nós vamos estar falando sobre a primeira rede quântica comprovada no mundo. Salve, Rogério, muito boa tarde, seja muito bem-vindo, meu. Oi, João, boa tarde. Feliz em estar aqui de volta. A gente teve aí um probleminha semana passada e não pôde gravar, mas que ótimo, né? Estamos aqui de novo. Então, hoje nós vamos falar de rede quântica. Não que essa seja a primeira, na verdade, já existem quatro outras funcionando. É Só que mesmo? o grande desafio era superar a barreira dos 200 quilômetros, que era o que todo mundo tinha conseguido até o presente momento. E aí a China veio e deu como é que eu vou dizer, um susto no mundo, que ela conseguiu fazer uma rede que a distância total é de 4.600 quilômetros, e ela é totalmente operacional e, aliás, eu diria, é maravilhosamente funcional. Ela é de uma velocidade que, se eu falar quanto ela transmite por segundo, eu creio que 99% das pessoas não vai nem conseguir ter uma ideia de quanto é isso. Mas eu diria para você que é rápido, muito rápido. Vamos, antes da gente entrar nesse assunto, meus irmãos, não esqueçam de deixar o like, se inscrever no canal, ativa o sininho aqui embaixo para você receber as notificações sempre que sair um conteúdo novo, você ser avisado. E eu peço a vocês, todos aqueles que gostam do trabalho e querem ajudar, sejam membro do canal. Toda ajuda é bem-vinda e necessária, desde que não desequilibre você. Agora, eu vou colocar para vocês aqui que eu cometi um erro. Eu acho que eu cometi um erro. Eu estava colocando o telefone de contato do Rogério, estava muito pequenininho, algumas pessoas não estavam enxergando. Então, eu vou colocar o telefone agora. Bem grande para vocês estarem vindo a poder fazer contato com ele, para vocês que precisam de uma administração de sistema Linux e Unix, e também com questões de middleware. E tá aqui. Não funcionou da primeira vez, funcionou agora. Pronto. Viu? E eu vou estar deixando o telefone do Rogério também na descrição do vídeo para quem quiser entrar em contato com ele para adquirir os serviços que ele oferece. Rogério, então hoje nós vamos falar um pouco mais de tecnologia, muito mais de informática, abordando também a questão quântica, que é mais a tua área, não é isso? Sim, mas para, vamos dizer assim, surpresa geral, eu ainda vou conseguir ligar isso, né, botar um gancho para a questão metafísica, tá? Que já está rodando aqui na minha cabeça esse gancho, essa ideia que vai talvez até levar a uma certa discussão extra a respeito, né? Vamos ver. Mas vamos começar do começo. Tá bom? Ah, o Rogério, eu acreditei que essa era a primeira porque eu não cheguei a ouvir falar de outras. Existem outras redes quânticas funcionais? Vou falar um pouquinho disso Sim. antes da gente entrar nessa, da China. Então, vamos lá. Deixa até me dê um segundo, gente, para pegar a lista aqui, que eu até, para minha informação, né, para não falar besteira, eu tô com a lista aqui na minha frente. Por favor. Mas a gente tem uma nos Estados Unidos, que começou a ser desenvolvida em 2004, e hoje, digamos assim, está implementada e funcionando num anel que vai de Harvard, da Universidade de Harvard, até. Oh, meu Deus, de onde foi? Assim, de Washington até Boston, tá? Onde fica Harvard. E aí tem uma outra que é de Viena, que chama-se SECOQC,
Não peçam para mim explicar que é. Bom, tá. Secure Communications Based on Quantum Cryptography, tá? Que é um projeto desenvolvido pela União Europeia, com até com uma visualização um pouco mais de uso militar, inclusive, né? Para áreas assim de transmissão de segredos, essas coisas, né? Mas todas essas. Daí tem a rede de Genebra. Né, que trabalha basicamente com o LHC, né, o acelerador de partículas, né? Depois tem uma rede em Tóquio, que liga acho que três universidades, se eu não estou muito por fora. E por fim tem uma que liga a Caltech até o Fermilab, que são dá quase 1.000 quilômetros, tá? Que é o Wikinet nos Estados Unidos. E por fim vem a Beijing Shanghai Trunkline, que eles chamam, né, que é o backbone da coisa, que liga a cidade de Beijing até a cidade de Xangai, e tem 4.600 quilômetros, tá? Nossa. Então, assim, em geral, o pessoal, até 1.000 quilômetros, o pessoal estava fazendo com alguma dificuldade e tal, estava melhorando isso e tudo mais, e de repente veio a China e passou a perna em todo mundo, tá? Inclusive, uma parte da rede chinesa é via satélite. E o mais interessante é que eles colocaram em órbita, né, um satélite que tem essa capacidade de interpretação quântica de sinais, né, para fazer a comunicação caso a fibra ótica falhe ou se a informação é muito grande, ela se divide em duas e chega do outro lado e reúne de novo para acelerar a coisa mais ainda. O Peraí, Rogério, interessante. peraí, desculpa te cortar um minuto. Então, tanto essas outras redes, quanto essa rede de Beijing, que é a mais recente que você falou, elas se utilizam da conexão via fibra ótica. Só que você está Sim. me dizendo, então, que agora eles já conseguem fazer uma conexão quântica, de internet quântica, via satélite? Sim. Olha só. Não, e a loucura maior é que o princípio que se usa é idêntico para os dois casos. Ou seja, o mesmo tratamento quântico que se dá para a luz, né, no caso da fibra ótica, você tem uma frequência específica que agora eu não sei precisar, que sobe para o satélite, né, e ela também sofre o mesmo tipo de tratamento, vamos dizer assim, eletrônico, vamos pôr dessa maneira, para o satélite poder repetir, né? Então, é assim, são dois choques ao mesmo tempo, porque ninguém esperava essa parte via satélite. Até aí, até então, haviam experimentos na área vamos dizer assim, de radiofrequência, né, para uso quântico, mas ninguém estava tendo muito sucesso, havia uma taxa de erro na transmissão muito elevada. E os chineses conseguiram reduzir isso a uma proporção muito pequena, segundo a informação que se tem, é abaixo de 1%, o que vamos dizer assim, regulamentado em questões de redes, né, de computadores, o erro normal de uma rede tem que ser abaixo de 1%, e eles conseguiram isso. E mais do que isso, vamos dizer assim, a diferença de tempo entre a rede via satélite e a rede via fibra ótica é inferior a 1 milésimo de segundo. Deixa eu explicar. A rede normal, a internet que a gente está usando aqui agora, se a gente tiver uma conexão via satélite, ela tem um delay, ou seja, um atraso de meio segundo para subir e meio segundo para descer. Então, a sua conexão tem 1 segundo de atraso, tá? Sim. E, em compensação, a rede quântica da China, ou seja, o satélite quântico deles, consegue reduzir isso em 1.000 vezes. Nossa. Então, como é que eu vou dizer? Na questão da fibra, não é que ela é instantânea, mas ela está na ordem de nanosegundo, ou seja, 9 zeros depois da vírgula,
Daí tem um unzinho lá atrás. Quer dizer, vai ser pequeno assim lá longe, né? Para não falar outra coisa. Então, o que que acontece? A velocidade que se consegue de transmissão de dados é tão absurda que, bom, eu vou dizer, são 1.000 trilhões de bytes, de bits por segundo. Pensem nisso. É uma Caramba. velocidade assim, até hoje nunca atingida Eu fico em imaginando matéria se de rede de computador. Desculpa, Rogério. Fico imaginando se a tecnologia doméstica que a gente tem hoje, capacidade de transmissão e recepção de dados, se ela teria capacidade de poder aproveitar uma rede dessa. Então, eu diria para você, isso é um pensamento um pouco particular meu, né? Mas observando a velocidade que as coisas estão tomando hoje em dia e as soluções, as descobertas que o pessoal na China fez, eu diria para você que no máximo em 10 anos nós já vamos ter essa tecnologia dentro de casa. Porque a única coisa que precisa no seu computador, no meu, no computador de quem for, é trocar a plaquinha de rede por uma placa de fibra ótica especial, que trabalha quanticamente. Então, o que que acontece? Com um investimento, entre aspas, mínimo, né? Entre aspas, ainda não. É óbvio que não existe nenhuma placa dessa ainda, comercialmente falando, ela não existe, né? Só experimentalmente falando, né? Mas eu acredito que, sei lá, 2, 3 anos isso vai estar no mercado, é óbvio, né? Com certeza. E aí o que que acontece? A parte mais complicada é o que a gente chama de backbone, ou seja, lá na China eles fizeram uma rede específica com 700 fibras para poder atender a demanda do sistema, tá? Então, o que que acontece? Conforme os países forem construindo ou modificando a sua infraestrutura de distribuição de rede, né, de fibra ótica, essa tecnologia vai estar disponível. Ela não vai ser uma tecnologia assim que vai ficar como aconteceu com a evolução da tecnologia que a gente usa hoje, né, que nós levamos 30 anos para ter uma velocidade respeitável, né? Mesmo Essa assim, nova. ainda no Brasil não é das melhores, né, Rogério? Não, Comparada eu de diria outros que países. no mundo inteiro, se você for ver assim de maneira genérica, no mundo inteiro a distribuição de internet, vocês me perdoem a palavra, é um lixo. Por quê? Porque nós temos no meio do caminho uma infraestrutura antiga que vai sofrendo adaptações para se adequar às novas tecnologias. É aquela história do remendo, né? Vai pôr um remendo em cima de um remendo, em cima de um remendo, e aí você já viu o que vai acontecer, né? É No verdade. final, vai dar porcaria para não falar outra coisa, Qualquer né? irmão que trabalhe com TI aqui sabe do que a gente está falando. Exato. É a lei de Murphy, né? Se há a menor possibilidade de dar errado, Errado, com vai dar certeza errado. vai dar. Então, já é. Entre nós da TI, isso já é uma lei, É né? verdade. É muito mais fácil fazer um remendo numa fibra ou num cabo do que trocar ele todo. Ah, com certeza, mas isso não tenha dúvida. Com certeza. Mas tira uma Não dúvida, tira uma dúvida. fala. Então, o Diga-me. sistema de fibra ótica que já existe hoje seria simplesmente trocado o sistema de alimentação da mesma. Poderia ser utilizado a mesma estrutura de fibra para estar vindo a fazer a passagem desse trabalho, desse sistema? Dessa Olha, tecnologia eu diria nova. para você que é assim, 90%, talvez 80%, porque, claro, existem ramos mais antigos de fibra, né? Que, por sua característica básica, não aguenta isso. Então, alguma coisa, claro, vai ter que ser trocada. É aquela história, né? O remendo em cima do remendo. É isso que vai ter que ser substituído, é que já tem remendo demais, né? Então, essa parte vai ter que ser trocada assim dioturnamente, conforme for passando o tempo e a necessidade for surgindo, é óbvio que essa infraestrutura vai ser migrada.
Mas, assim, as coisas mais modernas, né, as fibras mais recentes, essas não vão ter problema nenhum. E um satélite, Rogério, quanto que você acha que ele teria de área de cobertura? Chuta. Então, pelo que eu estou vendo aqui nas notícias, nas descrições técnicas e tudo mais, eu diria assim, que o satélite atual que a China tem em órbita, ele deve cobrir mais ou menos, sendo até um pouco otimista, metade do território chinês, tá? Peraí, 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 peraí. Metade? Do território chinês. China é um país gigante pra caramba. Sim, só que o que acontece é que quanto mais, entre aspas, quanto mais longe do foco principal, né, mais perto, vamos dizer assim, da área Mais defasado seria o limite, sinal. o sinal começa a sofrer problemas, né? Então, Sim. vamos pôr uma coisa mais honesta. Eu diria que uns 70%, pega a China, divide a metade, e aí pega 70% dessa metade. É o que o satélite com certeza tem cobertura. Mesmo assim, é uma área Mas imensa. gigante para uma tecnologia nova, com É, eu certeza. vou dar um paralelo aqui. Como se você pegasse do Rio de Janeiro para cima, né? Tipo Rio de Janeiro, Espírito Santo, um pedaço de Minas Gerais, né? E subisse Nordeste inteiro, o satélite cobre essa área no Brasil. Então, para ter uma rede como essa, totalmente via satélite. Teria que ser, pelo menos acredito eu, teria que haver uma organização mundial de todos os países que têm projeto espacial para ter lançado ou utilizado aqueles satélites que já estão em órbita para poder fazer uma cobertura global. Então, Ele até tossiu. a resposta à sua pergunta, desculpa a tossida, tá, Quando gente? ele tosse, ele já... lá vem. Não, é que. na verdade, não, João, porque nós já temos fibras passadas, as chamadas fibras oceânicas, né? E também as fibras intercontinentais, que praticamente nos reduz a necessidade de transmissão via satélite em mais ou menos 80%. Então, eu diria para você que, sei lá, talvez aí, vamos botar uns 10 satélites, 20 satélites em órbita, já resolve tudo, né? Ah, que Os legal. pontos que não teriam acesso estariam cobertos com uma quantidade relativamente pequena. E esse satélite chinês que eu estou falando para vocês não é um negócio gigantesco, tá? É uma caixinha de 60 centímetros cúbicos, ou seja, 60 por 60 por 60, entendeu? É uma caixinha pequenininha que está lá em cima. Não é uma coisa gigantesca, não, gente. É uma coisa que é normal, tipo uma caixa de papelão, manja. Só que está lá em órbita, né? Obviamente, tem uma baita tecnologia lá dentro, isso eu te garanto. Com certeza. E, obviamente, as antenas, né, altamente direcionais e lá, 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 mas digamos assim, entre aspas, é um satélite simples. Por quê? Porque ele é para apenas uma função. Ele só tem uma função. Não é que nem os satélites normais que a gente tem, que fazem meteorologia, fazem a parte de medição barométrica, faz retransmissão de dados, de imagem, do diabo a quatro. Então, quer dizer, os satélites que a gente está acostumado a lançar de telecomunicações, eles são meio que faz de tudo, entendeu? Pau para toda obra. E esses satélites específicos para a rede quântica, não. Eles só vão trabalhar com a rede quântica. Então, além do custo deles diminuir, muito, por sinal, porque, claro, quanto menos peso você manda para o espaço, mais barato fica, né? E fora que eles são muito eficientes, o que, claro, diminui a necessidade de equipamento, né? Então, eu diria assim, de uma maneira até um ponto de vista certamente otimista, que em 10 anos, mais ou menos, rezo a Deus, né? Posso estar enganado, mas que em 10 anos a gente já deva ter boa parte do mundo funcionando em redes quânticas, o que seria maravilhoso. Seria pensando até de forma um pouco utópica, né?
Seria bom ter a área de cobertura via satélite em lugares que a fibra não alcança. Assim teríamos realmente conexão em todos os lugares. Rogério, Exatamente. eu Por isso que eu tomei um falo. gole de café que estava frio, fiz uma careta no vídeo. Ainda bem que eu não vi para não dar risada. E até atrapalhar o teu raciocínio absurdamente. Mas pense o seguinte, João. Esses 20 satélites que eu estou falando para você seriam justamente para cobrir esses chamados brancos tecnológicos, né? Vamos dar um exemplo. Uma ilha do sul do Pacífico, lá perto de Fiji, por exemplo, são ilhas cuja a infraestrutura de telecomunicações não é que seja antiga nem nada, mas é que ela tem restrições pela distância dela, né? Como ela fica muito distante de outros lugares, por exemplo, você puxar uma fibra oceânica é uma coisa que a economia do país não tem como pagar. Então, eles dependem de satélite direto. Agora, pense o seguinte, que você consegue pôr Fiji, por exemplo, online no mundo com um delay de um milionésimo de segundo, coisa que hoje eles têm têm 10 segundos de delay, né? Então, o que que acontece? Você vai, inclusive, equilibrar as telecomunicações do mundo de modo que ninguém tenha muito, ninguém tenha pouco. A coisa vai ficar meio que no Nivelada. fiel da balança, sabe? Isso vai ser ótimo, porque a própria internet vai se tornar estupidamente eficiente. O que a gente E eu digo precisa. isso sem modificar os servidores que atualmente estão em operação. A hora que entrar a computação quântica mesmo, como a gente diz, chutando o balde, né, que todo mundo começar a migrar para os computadores quânticos, aí eu vou dizer que nós vamos viver realmente num mundo utópico. Porque daí o seu 4G, 5G do seu celular, você não vai conseguir piscar o olho e já carregou o site, entendeu? Está aí uma coisa que seria muito bom para profissionais que trabalham com tecnologia, até mesmo desde a pessoa comum a quem depende realmente de um fluxo real de informação. Às vezes a gente pode pensar, mas isso, pô, a diferença de 10 segundos, 1 segundo, para mim não conta tanto, concordo com você. De repente, pela sua necessidade, pode não ser algo de grande valia. Mas para um acionista, para alguém que está esperando uma informação em tempo real para poder ter uma tomada de decisão, é muito importante. Olha outros assuntos, questões Então, eu vou te empresariais. dar um exemplo onde esse delay pode custar uma vida ou uma morte. Que hoje se faz, mas se faz meio que assustado, meio, né, sobre. Todo mundo fica que nem gato quando olha a tina de água, né, arrepiado até o último. Que são Seria? cirurgias à distância executadas por robôs, né? Que o médico, por exemplo, está nos Estados Unidos e a cirurgia está sendo feita no Japão. Olha só que coisa Hoje, interessante. Eu não sabia que era feito assim. Só pensei que existia o acompanhamento, mas a não, não, realização. o robô é a mão e os olhos do cirurgião que está lá nos Estados Unidos, por exemplo, ou vice-versa. Em resumo, hoje se consegue fazer cirurgias à distância, assim, com uma precisão enorme. Só que, claro, você paga o custo do tempo, ou seja, o cirurgião tem Sim, que estar claro. treinado que cada movimento que ele faz. Ele tem que esperar um tempo X para o próximo, né? Porque Delay. ele tem que ver o resultado, né? E aí tem todo o delay da internet. Agora, pensa assim: você tem uma comunicação que dos Estados Unidos para o Japão, você vai demorar um nanossegundo para ver o que está acontecendo. Bom, nanossegundo para o ser humano é meia piscada, Com certeza, é entendeu? meia piscada que pode estar ajudando a manter uma vida ali, né? Com certeza. E Com outra, o certeza. cirurgião vai se sentir seguro porque ele vai poder fazer a movimentação das mãos dele sem ficar preocupado de, putz, esqueci, né? Delay. Esqueci e mexi duas vezes. Tá certo que o sistema tem buffer, tem tudo para ajudar o cirurgião, mas tudo tem limite, né, João? Então, Concordo, se concordo. você puder ter, e odeio essa expressão que eu vou falar, chamado tempo real, que no meu entender isso é um absurdo, mas tudo bem, vamos falar assim. Se você tiver o tempo real, ou seja, a coisa imediata, o que que acontece?
o cirurgião vai se sentir como se ele estivesse na sala de cirurgia lá com o paciente, né? Verdade. Então, muito melhor, né? Claro, tudo que vier para melhorar, a gente agradece, né? E outra, por exemplo, poxa, vamos dar um exemplo aqui entre nós. Você fez uma ressonância magnética nuclear e precisa passar para mim o arquivo para me levar no médico que está te consultando aqui em São Paulo, né? Bom, vamos pegar que esse arquivo tenha 1 giga. A gente vai demorar cerca de 1 hora para transmitir do Rio para Jundiaí, tá? O que que acontece? Com a computação quântica, esse arquivo vem em 2 segundos. Nossa. Você compreendeu Perfeitamente. Aonde a coisa vai ficando prática? Perfeitamente. E sabe o que eu acho interessante, Rogério? Eu acho muito interessante nós estarmos comentando sobre isso agora, porque que um canal espiritualista e um programa de física e magia está falando sobre uma questão de comunicação, está falando sobre uma questão de transmissão de dados de uma forma onde a física é responsável através da quântica, que ainda é um bicho de 7 cabeças para próprios estudiosos de física. Então, sim, é muito válido, é muito. Digamos assim, é um conhecimento que talvez não tivesse. Você não tivesse recebido ele em outro lugar. Agora, eu queria entrar na questão da metafísica. Você disse que tinha uma ideia de como isso pode ser relevante na questão da metafísica. Vamos lá, Rogério. Vamos entrar nessa parte agora. Então vamos lá, peraí, deixa eu tirar o avental Ah, de física e botar aqui a guia do Encanta, tá? antes da gente entrar no, na questão, as placas são feitas com quartzo. Então, aí é que está o negócio. Depois, João, você coloca na edição aquela foto que eu mandei para você, tá? Que Beleza. aquilo ali é o pulo do gato, vamos pôr assim. Porque como é que a rede quântica funciona? Aí é que vai dar uma complicadinha na cabeça do povo. Mas, quando você gera a comunicação, você tem que gerar um par de fótons cujo spin esteja alinhado. Ou seja, que você tenha um par quântico. Deixa eu fazer aqui para você. Um vai ter o spin para cima e o outro vai ter o spin para baixo. Então, aqui nós temos o pareamento quântico. Só que o engraçado é que, vamos dizer, esse meu dedo está em Beijing e esse meu dedo está lá em Xangai, tá? E a mesma coisa vai acontecer no seu computador local. Quando ele contactar essa rede, ele vai receber do servidor esse chamado par de validação quântica, tá? Desculpa, São Pedro está meio brabo aqui, tá? Não. O que que acontece? Você tem um feixe de laser que transporta esses fótons, ou seja, esses dois fótons com spins contrários, tá? O que que acontece? Quando ele chega no seu computador local, a placa de rede vai ter um cristalzinho, um quadradinho, né, um cubinho muito pequenininho, que na verdade são dois prismazinhos retangulares, para dar uma ideia para vocês, é dessa forma aqui, não sei se vocês estão vendo meu esquadrinho aqui, ó. Então, imagina um colado no outro, assim, tá? Daí forma um quadrado, tá certo? O que acontece é que nessa divisão do meio, você tem um tipo de cristal em cima, que a gente chama de cristal de quartzo dopado com selênio, e embaixo a apenas o cristal puríssimo. Quando esse feixe de laser chega, ele entra pela superfície do quartzo dopado, um fóton abre 30 graus e o outro fóton abre 30 graus e eles saem. Quando entra no de baixo, eles se tornam paralelos. Por quê? Porque você está passando por um cristal puro. Então eles ficam paralelos. E nessa, o seu computador lê o par quântico, sabe como é que está o spin, e a partir daí começa a comunicação. E aí essa comunicação é praticamente instantânea. Comunicação utilizando cristais e a base de luz. Interessante. É.
Aí que vem, deixa eu tirar de novo o jaleco de físico aqui, pôr a minha guia aqui. Pensa o seguinte: olha que salto. Vamos brincar de novo com o radinho do seu Ventania. Coitado, ele já deve estar ficando puto comigo, mas. Vamos lá, vai. O que que acontece? Talvez, João, só talvez, nós estejamos nos aproximando do tipo de comunicação que eles usam para falar com a gente. Ou seja, entre aspas, para influenciar a gente aqui. Citando um exemplo que eu já citei, por exemplo, que se o Ventania tivesse num planeta na galáxia de Andrômeda, a quase 2 bilhões de anos-luz daqui. E o que que acontece? Através de um buraco de minhoca, vejam, gente, nós estamos falando metafisicamente, esquece a física da história, isso aqui é uma ideia minha particular, baseada na minha crença. Isso é bom que fique muito claro. Mas quando nós entramos Então, na metafísica, a gente já está deixando bem claro isso. Vamos lá. mas eu gosto de, às vezes, clarear, porque tem sempre o chato que gosta de ficar enchendo o saco. Bom, vamos lá. Aí o que que acontece? Vamos supor que seu Ventania pegou o aparato de comunicação dele lá, ligou, formou esse buraco de minhoca de lá de Andrômeda até aqui, a Terra, né? E aí, por um processo de alinhamento quântico, ele alinha o timo do Fernando Parada, por exemplo, com o timo dele, e através da comunicação quântica, ou seja, da rede quântica, você começa a conversar, a conversa entre ele, seu Ventania, que depois influencia ele e, vamos assim, dá passagem a ele, Ventania. Entendeu? Entendi. Era essa parte metafísica que eu queria argumentar com você. Eu, utilizando essa tua colocação, dá a impressão que a gente está descobrindo como é que faz o rádio. E olha que hoje a gente já tem o MP3 e coisas mais evoluídas. Então a gente está descobrindo o rádio para evoluir ele. Seria mais ou menos Exatamente. essa a comparação. Exato. É aquela história que eu sempre brinco, que para o seu Ventania é um radinho de pilha, para nós é altíssima tecnologia, entendeu? Perfeitamente. E numa questão onde se trabalha a transmissão via satélite de uma forma nova, numa forma de comunicação, numa energia que não é comum a nós, você acha que traria alguma, sei lá, alguma modificação perceptível à biologia humana? A biologia. Olha, João, Biologia. posso dizer uma coisa? Eu, Antes que, depois antes, de ler. peraí. Antes de você falar, lembre de todos os boatos que aconteceram comentando do 5G. Tu vê lá, hein? Agora fala. Bom, tirando a boataria do lado, tá? Pondo a boataria do lado, eu acho que o 5G ainda não se aproxima, vamos dizer assim, da banda de frequência, vamos pôr desse jeito, vai, que seu Ventania provavelmente usa, tá? Minha filha, você não adianta nem comparar, já chama-se de Fernando. Não adianta nem ter uma base comparativa por uma questão muito. Obviamente, a gente não conhece a tecnologia, a gente não sabe como ela é passada e como ela transpassa por toda essa. Digamos assim, esse emaranhado energético à nossa volta. Os emaranhados energéticos que nós conhecemos. Wi-Fi, frequências de rádio, frequências geradas por cabos elétricos. Aí nós saímos de toda essa frequência que é conhecida e provada cientificamente, e entramos na frequência onde nós criamos um monte de besteira à nossa volta. Ou seja, são tecnologias que furam esse processo e agem na comunicação com todo esse emaranhado. Parece que, tipo, é o cabo mestre que desce e passa o emaranhado todo de comunicação que acontece. Não adianta fazer um comparativo. É Não, mas eu impossível no vou te dar uma momento. sugestão. Eu vou te dar uma sugestão que talvez ponha você para pensar. Lembra da radiação de Hawking, que é a única coisa que sai de dentro de um buraco negro? A única coisa que nós conhecemos. Sim,
Mas se tem a radiação de Hawking, quem te garante que não tem outra coisa? Ah, agora eu te A peguei. maioria das coisas que nós descobrimos sempre existiram. E o quanto que ainda não foi descoberto, né? Ou Tá melhor, o vendo? quanto que ainda não foi revelado, digamos assim. Não, e ainda temos, vamos dizer assim, duas pimentas para colocar no molho, que é a matéria negra e a energia negra. Quer dizer, ainda não se tem uma ideia exata do que é isso e o que capacidades esses meios têm para transmitir coisas. Você E já viu o caminho que eu estou seguindo, né? nem a possibilidade de um equipamento para tal medição ainda, né? Exatamente. Agora, imagine o dia que a gente entender a matéria negra e falar: nossa, cara, dá para transmitir onda de rádio aqui. E aí? E o que mais que não poderia ser feito, né? É, Rogério, Então. peraí. Vamos. Eu gosto desse jeito quando você fala assim, colocar algo a mais no molho. No nosso próximo programa, vamos falar de química quântica? Claro, claro. Aí eu vou colocar mais pimenta ainda. Aí a gente vai pôr aquela pimenta, como é que é? De matar o Papai Noel. E aí você entra com a questão da química quântica, eu posso dar um pouco da ideia de biologia espiritual. Não, mas aí a gente faz o seguinte: então, para engrossar o molho, nós vamos colocar também um pouco de biologia quântica, que eu tive lendo alguma coisinha, claro, não sou um especialista, mas. Eu queria pôr as ideias da biologia quântica para você, para engrossar esse caldo todo, para daí você ficar com mais ideias ainda dentro da cabeça. Não, não é questão não é nem de uma ideia, porque eu já tenho todo, digamos assim, uma informação e um parâmetro que eu recebi dos meus. Eu já até dei algumas dicas em alguns vídeos. Então seria interessante para mim, numa questão de um comparativo entre de como seria uma visão mais científica dessas informações que os meus me deram nos meus estudos. E fora a leitura que eu absorvi também, que eu complementou muito essa questão, acho bacana nós falarmos sobre essa questão. O que você acha? Então, eu acho ótimo. Eu, para mim, tô na briga. Tô Beleza. na briga. Então. Ah, uma coisa só, João. Só antes da gente partir para os finalmente. Mas imagina só o que talvez, sei lá, vamos pôr os próximos 20 anos não nos reservam. Rapaz, eu gostaria de acreditar, eu gostaria, não estou dizendo que vai acontecer, isso não é uma previsão, isso não é. É uma, digamos assim, é um desejo. Eu gostaria que nesses próximos 20 anos nós tivéssemos um salto tecnológico, não, mas não somente numa questão de tecnologia de informação, tecnologia mecânica, mas também de tecnologia consciente e emocional. Eu não expressei direito, deixa eu tentar falar. Que nós tivéssemos uma evolução realmente como seres humanos, que acompanhasse a tecnologia, os seres humanos que vão utilizá-la. E gostaria muito que houvesse interferência externa para que isso acontecesse. É um desejo só. Então, me acrescenta na lista desses que desejam isso, porque eu até sonho com isso, um mundo um pouco mais justo e um pouco mais igualitário, né? Um mundo de pessoas mais educadas, um mundo de pessoas mais conscientes, que estão evoluindo e, sei lá, superando um pouco essa questão onde estamos, ainda somos pessoas muito umbilicais, eu vou utilizar essa palavra. Quem pegou, Concordo com você. pegou. Quem pegou, pegou dessa vez. Depois eu explico. Somos Não, um muito dia desse você fala disso. umbilicais, digamos assim. Vibramos muito no laranja, vermelho, mas varia, Então. varia. Mas calma, um dia a gente chega lá no azul clarinho, né? A gente Verdade. chega lá. Calma, É, calma. e quando Tenha eu, paciência. quando nós, você quer dizer, um dia a gente chega lá como sociedade global. Então, Claro, não a gente, eu, você, mas a Terra, né? eu queria muito que de forma sadia acontecesse realmente
uma interferência externa perceptível. Não vai acontecer agora, porque não temos consciência para isso. Não vai acontecer agora, o que eu quero dizer é, não vai acontecer aberto ao grande público, que já acontece. Mas aí vai da crença de cada um, é a minha. É, fica um pouquinho da minha crença e um pouco do meu desejo quanto a essa questão. Comunicação, estamos evoluindo para que, digamos assim, possamos estar utilizando essa tecnologia de forma produtiva e saudável. A tecnologia vai estar aí para isso. Agora faltam as consciências produtivas e saudáveis para estarem utilizando. Falou bem e falou tudo, meu caro. Mas só nos cabe agora, atualmente, rezar e pedir a Deus que isso venha a acontecer, porque com certeza eu diria que nós dois não veremos isso acontecer, vai demorar bastante, né? Verdade, depois que eu sair daqui, eu quero voltar. Ah, não, para. Não, de Tomara novo aqui, não. que eu tenha cumprido a missão, que se eu tiver que voltar, pô, de novo. Não, se a turma lá do outro lado falar, velho, você vai de volta, eu falo, não, me nego. Eu me recuso terminantemente. Ah, e a gente é iludido que a gente tem essa decisão, esse poder de Ah, decisão. claro. João, sonhar é possível, vai. Sonhar é possível, sonhar é possível, com certeza. Expurgar o karma nem tanto. Mas sonhar pode. Sonhar pode. Ai, meus irmãos, Ai, meu pai do céu. é com esse bom humor, é com essa alegria que a gente vem passar conhecimento, que a gente se dispõe a estar aqui com vocês. Muito obrigado por vocês estarem acompanhando o trabalho. Não esqueçam de deixar o like, se inscrever no canal. Ativa o sininho para receber as notificações, tá bom? Se você gosta daquilo que é feito aqui, quer ajudar de forma mais ativa, seja um membro do canal, ajuda muito, desde que não desequilibre você. Rogério, por favor, se despede do povo e deixe o seu telefone de contato e o que você faz. Explica o que é administração de sistemas Unix e Linux e, por favor, explica para que todo mundo possa estar vindo a entender que não é um serviço que vai custar R$ 1 milhão. É um serviço que pode estar acessível para pequenos, médios e grandes empresários, como também para uma pessoa que quer desenvolver o seu próprio negócio. Por favor, Rogério, a palavra é sua. Bom, gente, como o João disse, administração de sistemas não é uma palavra muito bonita, tá? Uma frase assim chique, bonita, para dizer o seguinte: olha, eu vou lá, vou entrar no seu sistema, vou deixar ele reguladinho. Vamos fazer uma comparação com o mecânico. Eu vou lá, vou regular seu carro para ele gastar menos gasolina, para ele andar um pouco melhor, vou consertar aquele vazamentozinho que tinha ali de óleo. Resumo, vou fazer o ajuste, como é que eu vou dizer, o melhoramento, a análise de performance e, principalmente, resolver os probleminhas do dia a dia que, claro, todo sistema tem, tá? Tal e qual qualquer coisa que a gente chame de orgânica, mas não orgânica no sentido de organismo, mas que funciona de uma maneira que trabalha, né, de uma maneira contínua, né? Esse sistema precisa de auxílio. Como nós precisamos do médico, o sistema operacional precisa do administrador de sistema para mantê-lo sempre afinadinho, bonitinho, funcionando certinho. Por outro lado, também tem a parte do middleware, que seria aquele meio de campo, vamos pôr assim, entre o seu sistema interno e a internet, né? Esse meinho de campo precisa estar muito bem ajustado, muito bem desenhado, muito bem observado, para manter tudo isso funcionando em harmonia, tá? Basicamente é isso que a gente faz administrando tanto os sistemas quanto o middleware, tá? Meu telefone de contato é o 11 964-390026, que também é o WhatsApp. Eu peço a gentileza daqueles que queiram entrar em contato comigo, primeiro me chamarem no WhatsApp
Porque como a bendita da Vivo vive me enchendo o saco, às vezes eu não atendo o telefone, que eles me ligam 400 vezes por dia. Então é isso aí. João, muito obrigado, meu irmão. Novamente, um enorme abraço. Foi muito bom e gostoso a gente ter esse papo. E até a próxima. Axé, Rogério. Fiquem com Deus e até a próxima, meus irmãos.